Professor, professor, como é que é possível que nós descendemos daqueles homens destemidos que dobraram o Cabo Bujador e descobriram o caminho marítimo para a Índia? Possamos estar nesta situação tão má? Como é que é possível que nós que descendemos daqueles homens corajosos e ambiciosos que descobriram o Brasil e dividiram a meio o mundo com a Espanha, possamos ter descido tão baixo? Pois é, caro aluno. Esse é realmente o problema. É que nós não descendemos dos que foram. Nós descendemos dos que ficaram. Esta é uma brincadeira que reflete a nossa autoimagem. Todos os dias nós temos a confirmação, não só através dos meios de comunicação social, mas através dos nossos colegas, dos nossos amigos, dos nossos familiares, dos nossos conhecidos e até dos nossos desconhecidos, de algo que temos enraizado em nós. Estamos viciadamente na cauda do mundo civilizado. Temos problemas sociais, temos problemas na saúde, temos problemas na educação, temos problemas no emprego, temos problemas no ambiente. Vivemos não só uma crise económica, mas também uma crise de confiança e de valores. Já viajei bastante, mais em trabalho, e nunca encontrei um sítio, um lugar, nem um país onde eu gostasse mais de viver. Eu quis sempre regressar. Eu gosto de Portugal. Gosto do nosso clima. Gosto do mar. Gosto da gastronomia. Gosto da nossa cultura. E gosto da nossa história. Eu acredito num Portugal empreendedor. Acredito num Portugal que tem uma população orgulhosa, produtiva, feliz. Eu acredito num Portugal que dá um futuro às gerações mais jovens. Apesar de eu acreditar que a maioria das pessoas está comigo, eu sou levado a constatar que somos os primeiros a boicotar as nossas próprias aspirações. Todos os dias eu vejo pessoas insatisfeitas, desmotivadas, deprimidas, vergadas. Parece que estão a carregar o mundo inteiro às suas costas. Têm vidas monótonas, circulares, sem um pingo de entusiasmo. Não têm resultados, mas têm ótimas justificações para fundamentar o seu insucesso. Conhecem alguém assim? Não estão em forma? Não têm tempo para ir ao ginásio. A relação não funciona por causa de outra pessoa, claro. Não têm uma relação porque as melhores pessoas estão ocupadas. Têm problemas no trabalho ou não têm amigos porque são todos os invejosos. Não ascendem na carreira porque o chefe é injusto. E o negócio não está bem. Porque nós estamos em crise. Este é um lugar comum. E acreditem, amigos, eu já lá estive. Eu nunca soube muito bem aquilo que queria. Segui o meu caminho sem questionar muito. O que até me trouxe uma vida bastante agradável. Tinha uma boa vida social, familiar, pessoal. Uma carreira, uma ascensão meteórica na área da consultoria, gozava de uma ótima reputação e, vamos ser francos, estava a ganhar mais dinheiro do que alguma vez achei ser possível. Para as pessoas que me rodeavam, eu era um exemplo claro de sucesso. Será que era mesmo? Então, porquê é que eu não me sentia entusiasmado? Para compensar essa falta de entusiasmo, eu dedicava-me a prazeres momentâneos, rápidos, fugazes, instantâneos. A velocidade era um deles.
que as motas superdesportivas me garantiam. Tive várias. Até que um dia, uma me atirou para uma cama de hospital em coma. 3 semanas depois, acordei, vi um corpo deformado, metros de cicatrizes, centenas de pontos, e não fazia a mínima ideia da razão de eu estar ali. Estava muito fraco e sentia a morte a pairar e com o seu machado prestes a cortar a minha ligação a este mundo. E desesperei. Desesperei não por ter medo de morrer. Desesperei porque me apercebi que, na realidade, eu nunca tinha vivido. Quando saí de perigo, meu médico, a quem eu estou muito grato, resolveu ter uma conversa extremamente honesta comigo. Marco, tiveste muita sorte em ter sobrevivido. Rebentaste a veia cava. Tivemos de retirar 2/3 do fígado. Ficaste sem vesícula. Fizeste um pneumotórax. Traumatismo craniano com perda de conhecimento. E fizeste golpes tão profundos em zonas nervosas tão importantes, provavelmente nunca mais vais recuperar a sensibilidade. Vais ter que te adaptar a uma vida regrada, sem esforços. Vais ter que te adaptar a uma vida diferente. Quando ele acabou de proferir a sua última palavra, eu fiz uma pergunta a mim próprio. Eu quero viver assim. Vocês conseguiriam viver assim? E tomei uma decisão. Preferia morrer. E nesse dia, eu criei um mantra que dura até hoje. Antes de morrer de pé, viver uma vida inteira de joelhos. E agarrei-me com todas as forças à vida e à expectativa e à esperança que eu tinha condições para melhorar. E tomei decisões, algumas absurdas na altura. Decidi tornar-me um atleta. Decidi estudar neurociências. Decidi despedir-me e começar a trabalhar em áreas relacionadas com o comportamento que eu sempre adorei, como a liderança, como a comunicação, como a performance. E garanto-vos, esforcei-me como nunca tinha feito antes. Ao longo do tempo, garanti muito background nestas áreas. Desenvolvi uma teoria própria de performance, baseada em neurociências e desporto de competição, mas sempre tive consciência que, se eu não passasse o meu conhecimento com elegância e precisão, os meus clientes não iriam mudar de comportamento e, consequentemente, não iriam mudar de resultados. Falar não tem nada a ver com comunicar. O significado da comunicação não é o que nós dizemos. O significado da comunicação é o feedback que nós recebemos. E eu sabia que tinha que fazer alguma coisa em relação a isso. Lisboa, agosto de 2009. Ao ler um livro de Ken Blanchard, deparo-me com o seguinte diálogo entre as duas personagens principais do livro: Tremendous e Jude. Jude, não te despeças já do teu emprego das vendas. Espera até que te paguem para tu fazeres o que tu gostas. Poderá demorar algum tempo até tu desenvolveres conteúdos suficientes e que as pessoas te paguem para ouvir. Tem calma contigo. Tremendous. Sim, eu sei, mas o que é que tu sugeres que eu faça? Jude, uma série de coisas.
Mas a primeira é associar-te à Toastmasters International. Tu vais fazer discursos e receber feedback. Vais aprender e evoluir muitíssimo. O Tremendous não estava a falar com o Jude. O Tremendous estava a falar comigo. E eu pensei, ei, isto é espetacular. É isto que eu preciso. Segundo pensamento, isto não existe em Portugal. Isto é coisa dos americanos. Mas tinha o PC à frente e resolvi fazer uma pesquisa. Toastmasters International, Portugal. E o meu espanto foi, havia um número telemóvel em português. Eu não me detive, entusiasmado, agarrei no telefone e liguei à pessoa. Ela atendeu-me simpaticamente. Nem nos meus melhores sonhos eu imaginaria, passado um ano, eu teria contribuído para que aquele clube novo português se tornasse o melhor clube de toda a Europa continental. Duas vezes. Desde essa altura, eu tenho agido todos os dias em prol da vida que eu decidi viver. Fui, sou e serei sempre apenas um humilde aprendiz. Na verdade, as coisas poderiam ser diferentes e bastante mais fáceis. Mas ainda bem que não são. A vida poderia ser mais fácil, mas não é. Hoje em dia, eu posso me orgulhar de dizer que sou o fundador e diretor-geral de 4 marcas que atuam nas áreas da comunicação, da liderança, da performance, do negócio. Posso dizer que participo em provas do Campeonato Nacional de Triatlo, completei algumas maratonas e sou em título o melhor governador de toda a Europa continental da Toastmasters International. E este ano recebi a maior honra que um membro desta organização pode obter. Tornei-me um Distinguished Toastmaster, que é alguém que termina com sucesso todo o programa educacional desta organização. Se a vida podia ser mais fácil, é como um anúncio. Poder podia, mas, meus caros, não era mesmo a mesma coisa. As pessoas queixam-se que ninguém as ajuda, mas é exatamente isso que as enfraquece. A natureza ensina-nos isso. A pequena crisálida está encerrada num casulo, se a natureza seguir o seu curso natural, vai se tornar numa borboleta, debate-se herculeamente para o romper. Se por uma força externa esse casulo for rompido, essa crisálida vai sair. Vai cair e vai morrer. Na melhor das hipóteses, vai rastejar para o resto da vida. Por outro lado, essa crisálida, ao debater-se para romper o casulo, vai desenvolver os seus próprios recursos e sair do casulo pelos seus próprios meios. Aí, vai libertar-se e vai cumprir o seu propósito. Vai se tornar uma borboleta, vai abrir as suas asas e vai voar. Quando se depararem com o desafio, assumam que é a vida a dar-vos a oportunidade de passarem pela metamorfose, de romperem o vosso casulo e se libertarem. Só assim vão viver uma vida que verdadeiramente merecem. Sejam honestos convosco. Sejam honestos em relação às vossas expectativas e aos vossos interesses. Definam exatamente aquilo que vocês querem e joguem alto. Ajam, falhem, aprendam, tentem de novo, falhem
aprendam, tentem de novo. Falhem, aprendam e tentem de novo as vezes que forem necessárias, sem desculpas. Porque, digo-vos isto com alguma legitimidade, independentemente do que vocês pensam que são, eu sei, vocês são muito mais do que isso. Obrigado.